Viemos aqui, Senhor, reunir em teu nome para te agradecer por mais uma primavera a qual Daene tem conversado. Sabemos que a Daene, Pai, é um milagre, Pai, a qual o Senhor tem cuidado, Pai querido. Queremos te agradecer, Senhor, porque está aqui, Pai, porque o Senhor tem permitido, porque só o Senhor tem o poder, Pai, para dar e para tirar. E o dia cada nós dava muito mais peso, ele mesmo que ganhou, Pai amado, vitória, mas nós somos mais do que vencedores, porque o Senhor é grande.